bota na frente. Como é que vai bater foto, hein, Nezinho? Ah, não, você bota o pintor, viu? Bota na frente. Pega, Bibi, o laser. Pega, Bibi. Faz um pouco, a bichinha tá assustada. Aqui, Bibi. Ei. Vai devagar, vai devagar, que ela acompanha a luz. Ei. Ei. Ó, minha ração. Aqui, minha ração. Come, Bibi, come o laser. Meu Deus, já comeu, já foi muito. Olá. Só assim, amor, vai lá comer. Tem que dar pra sua mãe ficar com ela. Ela acha que comeu o leite. Ela acha que comeu o leite. Rapou tudo. Bibi, Bibi. Comeu o leite. Bibi. Bota no seu pé que ela vai arrancar seu dedo. Nada, pô, né? Vai, fala aqui, ó.